bem? Alberto, isso é para mim. O quê? Isso. Isto os livros, não. Isto é para mim, pai. Olha, comprei uma velhota a 200 paus cada um. Fiz bom negócio, hein? E olha aqui, a água da biblioteca que eu tenho. Olha lá para isso. Está aqui uma biblioteca que é de lhe tirar o chapéu, hein? É, pai, está a ficar com um ar erudito, não está, não acha? Esqueceste, não foi? Esqueci-me do quê? Nunca pensei que te esquecesses. É, homem, não me esqueci de nada. Então, fiz o totobola, fiz o totoloto. Tratei do cavalo. Não, não me esqueci de nada. Alberto, sabes que dia é hoje? Hoje? Sexta-feira. Que é sexta-feira, sei eu, mas a data? É a data, sexta-feira, 22 de fevereiro. Eu sei que é 22 de fevereiro. Então, eu... é mesmo isso, sexta-feira, 22 de fevereiro. Eu estive aqui todo dia a pensar que não te esquecias. Pai, pai, pronto. Já aqui está um grande livro para si. O sexo na terceira idade. É, grande biblioteca com que eu estou a ficar. Ei, está a ficar mesmo boa a biblioteca, não está, pai? Quer dizer, cada livro é da sua cor, mas isto não tem paciência nenhuma. Pai, ontem vi uma escada de biblioteca. Ei, bem, era muito bonita, hein? Amanhã vou comprá-la. Está feito. Pois, tenho é que meter uns livros lá mais para o alto, não é? Sim, não tem jeito nenhum estar a subir para cima do escadote para depois ter que me baixar todo para conseguir apanhar os livros. Pensas mais nos livros que em mim? Oh, pai, a tu e esse lá, que tal é que o seu dia correu? Uma porcaria. Homem, porcaria porquê? Não apareceu cá ninguém. Ninguém se lembra que dia é hoje. Até tu, Alberto, te esqueceste. Mas não vale a pena estar a falar mais nisso. Quando chega à minha idade, já ninguém quer saber. As pessoas só se interessam quando lhe convém. Agora que não sou rico, já estou acabado. Bem, não interessa, está para aqui com lamúrias, não interessa. Olha, Alberto. Alberto, olha, o teu jantar está no forno. Eu vou-me deitar. Ei, homem, pera lá! O que foi? Vamos lá! Paga, eu acho que você vai gostar disto. Que é isso? Parabéns! Feliz aniversário! Cara, sempre lembrar que ele fazia anos hoje, meu malandreco. É claro que me lembrei, homem. Oh, eu só queria era ver a sua cara. Bem, é que eu nem sei como é que me aguentei enquanto eu estava aqui a arrumar os livros. É, esqueceu-se. Homem. Estava para aí com uma cara, parecia um limão espremido. Deixa estar a ver de graçolas. Por que é que não me deste logo a prenda hoje de manhã? Estava a estar para aqui com lamúrias todo o dia. Abra lá isso, abre lá. Era igual, dá. Gosto que você vai gostar. Sabe o que é que me deu? Gosta? Mas luas não são mais, mas é verdade. Vá, calças posso, lá. Posso calçar? Vá. Vá. É? Boas, não é? São boas. Fazem-me cócegas. Ah, é da pele. Mexa os dedos bem. É da pele? Mexa. É. São muito confortáveis, não são? São, mas isto não é pele verdadeira, pois não? Não, quê? Não é pele verdadeira, ou quê? Estou a ver logo que é pele de verdade. Não, tu não sei o que é pele ou o que é. Isto é napa. Não é nada napa. Isso é pele de porco. É. É, estou-lhe a dizer, homem, gastei 4 contos nisso. 4 contos eram as luvas mais caras que havia na loja, e se calhar eram as melhores, não é? Napa. Napa o quê, homem? Mas quem é que você pensa que eu sou? Não, filho, nada, não quis dizer nada, quer dizer, lá bonitas são, elas são... Sim, mas não é para você andar a limpar a porcaria do pátio com as luvas, hein? Se é para quando você sair à rua, eu quero vê-lo sempre bonito com as luvas. Não andei a gastar 4 contos para atirar à rua, não é? 4 contos para o boneco, veja lá. Não, Alberto, fica descansado, filho. Olha, eu vou guardá-las na minha mesinha de cabeceira. Pois, pois pode andar com elas nos dias especiais, nos domingos, nos feriados, isso tudo bem. Agora, não é para andar a sujá-las, que não vê que isso é pele clara, pois suja-se tudo no estante. Não, Alberto, fica descansado que eu só vou usá-las assim nas ocasiões muito especiais. Está bem. Pai, se o pai quiser, sim. Eu posso guardar o cartão ali na escrivaninha. Desculpa, não, eu quero ler o primeiro. Também me deste um cartão, desculpa que eu não tinha reparado. Eu só tinha reparado nas luvas. Desculpa, vou-te buscar os meus óculos.
que é para ler melhor, coisa lá. Não vou sem óculos, é um problema. E agora, sabes que eu não estou habituado às luvas, agora para pôr aqui as cangalhas é que é um... Deixa lá ver, tudo o que tu escreves está aqui, aqui malandrices. Escrevi... Feliz aniversário, querido pai. É o meu desejo sincero. Sempre me apoiou ao longo da vida, nos momentos difíceis e de discórdia. Os meus votos, querido pai, de longa vida e felicidade do seu filhote, que o adora, Alberto. Quer dizer, as palavras são assim um bocado papiroso, não é? Mas o que é que conseguia? Foi o melhor que se arranjou, foi o mais aproximado. Não, Alberto, não, as palavras... Desculpa, filho, mas as palavras não são pirosas. São até palavras... São palavras muito bonitas. Olha, Alberto, se tu não te importas, eu vou guardar este cartão. Eu vou guardar este cartão, sabes, juntamente com os outros. Mas você tem guardado os outros cartões? Sim, eu guardo sempre os cartões de aniversário que tu e a tua mãe me deram. Sabes, eu guardo sempre naquela caixinha de bombons que eu tenho. É claro que a prenda não é assim muito significativa. Eu gosto mais do cartão. Até escusavas de gastar dinheiro. Ah, escusava de gastar dinheiro? Ai, a prenda não tem significado nenhum. Ai, homem, eu também só lhe comprei as luvas que você andava aí o dia todo sempre na lamúria, sempre a chorar-se, e tinha frio, e tinha frio, e tinha frio nas mãos, e não sei o quê. Não gosta das luvas, eu posso devolvê-las, é? Quer lá saber das luvas, é? Está bem, filho, pronto, desculpa. Sabe, as luvas são ótimas. Eu nunca tive umas luvas assim. Então vá, é tratar bem delas, hein? Pai, você com as luvas, com aquele fato castanho que você tem, vai ficar aí um pêssego. Você vai parecer um cavalheiro, em ponto pequeno, não é? Vá-se lá arranjar. Está bem. Vou-me arranjar. Mas vou-me arranjar para quê? Nós vamos sair. Nós vamos sair? Ah, não estava à espera desta, pois não, não, pai? Não. Claro que sim, estou no dia dos 6 anos. As luvas é só metade do presente, homem. Vá, hoje você vai ter uma noite de romba, uma noite de luxo. Onde é que vamos? Ah, já sei, vamos ao Quebra-Vilhas. Ao Quebra-Vilhas com a carapuz, homem, está a rezar comigo, é? Ouça, já tenho tudo preparadinho. Há semanas que vou tratar disto tudo. Olha, com o dinheiro, não se preocupe, por acaso estou com algum. Está tudo marcado. Primeiro, vamos começar por uns aperitivos num bar muito chique. Depois apanhamos um táxi. Sabe porquê? Para irmos jantar a um restaurante. Vai ser uma surpresa, vai. É um restaurante assim de... É luxo. Luxo! Então quer dizer, meu filho, peraí. Então quer dizer, primeiro os aperitivos, depois o jantar, mas com status, não é verdade? Ei, bestial! É uma maravilha! Olha, vou tirar a barrilhinha de misérias! Então, homem, também não é todos os dias que se faz 70 anos, não é? Claro. E eu preciso de sair, pá, que há muito tempo que não saio. Quer dizer, pronto, vamos os dois sair, não é? Até é bom a gente sair os dois. Eu acho, olha, Alberto. Desde que saíste da tropa, eu nunca mais tive uma noite assim. Foi em 75. Eu lembro como se fosse hoje, que tu levaste-me ao Castré. É pá, como é que era um sítio picante, a jogar umas miúdas para cá com uma pintarola. Ora, foi em 1970, foi em 1975, com o tempo voa. Ora, as raparigas hoje já devem ter para aí o quê? Devem ter para aí uns 50, 60 anos. O tempo voa, que é uma coisa, meu filho. Olha lá, Alberto, e se nós voltássemos lá novamente ao Castré, devia ser que elas ainda lá estivessem. Oh, homem, deixe-se lá dessas ideias. Então, mas está-se a passar, ou quê? Vá-se lá arranjar. Está bem. Arranjar? Sim. Olha, Alberto, eu posso levar as luvas. Eu não as perco. Deve. Deve levar as luvas. Deve levar o seu melhor fato e a gravata. O que é preciso ir assim engravatado, achas? Claro, não é? Para os sítios onde a gente vai, não deixava entrar se você não levasse gravata. Pai, a gente não vai conviver com gentinha, com povinho. Vamos só a sítios finos. Vá lá, e você quando quer até se veste muito bem. Vá, e ponha a gravata do seu casamento. Mas achas que ela precisa... Claro, tem que ser a gravata do seu casamento, que é a única decente que você tem. Olha, Alberto, se formos a sítios muito finos, eu não vou gostar nada.
Se nós fôssemos ao quebra-vilhas, eu não era preciso ir engravatado nem nada. Eu podia ir à minha vontade, podia ir mangas de camisa, podia ir com uma... Vá-se arranjar, homem! Oh, valha-me, nossa! Olha lá, Alberto, eu não posso ir assim, desgandulado. Vá-se arranjar! Deixa-me ir assim, que eu assim mais à vontade. Vá-se arranjar, homem! Mas assim era melhor, eu acho. Está bem, pronto, eu acho que era melhor ir assim. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Fazem favor. Desejam tomar? Pai, vejam lá o que é tomar. Olha, tomar? Sei lá, aqui tanta coisa para tomar que eu não... Porte-se bem, não... Ah, bem, filho, desculpa. Olha, ó, pistol, senhor. Eu queria um imperial, faz favor. Desculpe, mas não servimos cerveja à pressão. Mas porquê? Porque só vendemos cerveja engarrafada. Não, não, essa cerveja eu não posso beber. Faz-me gases. Pai, não entrem por nós. Mas por nós o quê? Se fosse um quebra-vilhas, havia cerveja à pressão. Aqui é que não há. Pai, isto é um bar chique. Quer dizer, lá cerveja à pressão, pronto, não há cerveja à pressão. Bebo outra coisa qualquer. Olha, um coquetel. Ah, não, não, filho. Eu estou cheio de sede, filho. Eu quero uma vida de homem, não quero essas mariquices lá dos coquetéis. Dá-lhe um longo drink. Talvez um Porto Wine Cobbler. Com quem? Olha, sirva-lhe uma dessas, a última. Eu, senhor. Para mim é um vodka com vermute, com um dedo de brandy, uma pinguinha de whisky, uma gota de limão, gelo picado. E não quero a bebida mexida. Com certeza. Olha lá, Alberto, como é que se chama aquela bebida que tu pediste para mim? Um porto, ai, copo. Não te interessa. Olha, desculpa, está a ver-me assim um bocado de confusão. Aquela bebida que tu pediste foi invenção tua, não? Não, foi uma coisa que eu vi num filme do 007. Estou a dar uma em James Bond, ok? Eu te assisto um grande vaidoso. Olha, se fosse lá no Quebra-Vilhas, tinhas que beber cerveja como todos os portugueses. É, homem, mas pode-me falar no raio do Quebra-Vilhas. Como é que de coisa, por favor. Alberto, oh, Alberto, olha para isso. Tens um papagaio no coleiro. Mas, pai, é um sítio muito agradável, não é? É bonito. É pena é não ver matraquilhos. Mas como matraquilhos para o parafuso? Eu, homem, falo mais baixo. Peter, um gin tónico, por favor. Um momento só, se faz favor. Alberto, como é que vai o nosso cavalo? Diz lá. Pai, não se preocupe com o nosso cavalo. Ah. O nosso caseiro toma conta dele. Ana, pai! Alberto, olha para isso. Olha, um amigo, desculpa a pergunta que eu lhe vou fazer. Olha, isto é uma bebida ou é o chapéu da Carmen Miranda? São 2.100 escudos. Perdão, eu não quero comprar o bar. 2.100 escudos, então quer dizer que a gente paga primeiro e depois é que bebe, não é? Para que favor, deste tarde, não há qualquer problema. Mas não há qualquer problema o quê? Eu tenho que fazer contas, não? Olha, desculpe, quanto é que custa a fruta, só? Porto Wine Cobbler custa 1.200 escudos. O quê? 1.200 escudos por um bocado de fruta? Se soubesse, tinha trazido a fruta de casa, já reparece. Homem, calce, não falo coisa nenhuma, não falo nada. Então agora, por esse dinheiro, a gente ia ao quebra-vilhas, fazíamos a pistarola por metade do dinheiro. Ainda sobrava dinheiro. Vamos embora, filhos, estamos a tomar por fardos. Vamos embora, anda lá. 2.100... 10 pontos são para si. Obrigado. Vamos embora, filho, vamos embora, nós estamos aqui a mais... Olha, vou ligar aqui. Desculpa. Sei lá. Você é capaz de parar, você ainda não percebeu que está toda a gente a olhar para nós. O que é que você está a fazer? Você quer me estragar a noite toda. Beba e calce. São 800 escudos, por favor. Ah? 800. Obrigado. 800 escudos. Ai, nossa senhora. Não beba nada ainda, não beba, 800 escudos. Também não puseram nenhum guarda-chuva, não puseram um bocado de fruta, não puseram um bocado dessa escuma aí dentro. Você vai dar 800 escudos numa coisa desta. Ah. Não... Ei, lá vem o limão. Boa noite, Vitor. Ei, pá, bebeu tão depressa, não deu para aquecer o assento. Estás a ver, meu filho? Por 800 escudos, eu punha meias solas de sapato. Punha meias solas de sapato.
Não, não, nós não pedimos mais nada. Era a oferta da casa. Ah, então deixa ficar. Deixa ficar, deixa ficar. A ver, é a oferta da casa, é de borda. Recupera o teu dinheiro. Anda. Dá-me licença que lhe dê-lhe. Obrigada. Oh, Alberto! Alberto! Tu deixaste-me aqui pendurado. O que é que tu estás a fazer aí? Aquela menina. Estava a dar luz. Tu só pensas é no sexo, no sexo. Olha, se nós quiséssemos engatar miúdas, não vínhamos aqui, íamos ao Castré. E sei lá, você não está a ver que está num bar chique? Aqui não se chamam miúdas às miúdas. E eu também não quero engatar miúda nenhuma. Hoje não é o dia do seu aniversário. É o seu dia de anos. Eu quero é estar sozinho consigo para a gente se divertir. E, pá, vai ser uma noite de maravilha, está bem? Está bem, mas vamos embora daqui que isto é muito mal frequentado, filho. Não, também de qualquer maneira a gente tem o restaurante reservado lá para as 9 horas. Hoje lá seja mais divertido que isto. Anda lá, vamos lá embora. Isto aqui é uma roubalheira, já me doía o rabo estar aqui sentado. Pai, as luvas! Ai, as luvas, filho, desculpa, desculpa, filho. Desculpa. Boa noite. Temos mesa reservada para dois. Quem que é o nome? Ah, é Alberto Chumbinho. E o pai, que sou eu? Com certeza. Um momento, por favor. Alberto, mas isto é um restaurante chinês, filho. Eu queria que fosse o quê? Tu não viu a cara das pessoas? Não são italianos, pai, não. Claro que é chinês, homem. Vi, mas é um restaurante chinês. Olha, sabes, se calhar não vão dar aquelas escadas. Vou dar as casas à sala de ópio. Estou-te a dizer, esta hora está tudo ali estendida a fumar a sua queixumbada. Pai, não seja ridículo, homem. Nós estamos em Lisboa. Eu sei, tu nunca ouviste falar no perigo amarelo. Tu nunca ouviste falar que os chineses querem invadir o mundo. Tu nunca ouviste falar que os chineses têm pai em restaurantes que nunca mais acabam. É por isso que eles querem invadir o mundo. Homem, os homens têm restaurantes. Têm restaurantes porque os restaurantes são bons. Pronto, que a comida é boa, come-se bem. Pois é, mas nós... Nós é que vamos ser comidos, com certeza. Não é que eles querem usar invasão por restaurantes? Mas sei lá, você não gostava a valer do Bruce Lee? Gostava. Mas o Bruce Lee é chinês. É pá, os chineses são simpáticos. Tá, bem, ai, nós é que vamos ser comidos. Nós vamos ser comidos e fiquem sabendo que vamos ser comidos. Você nunca me passa uma coisa dessas assim sem me avisar, é? Não é assim, de qualquer maneira. Homem, eu estás a vir fazer isso, não são traiçoeiros. Até podia ter dado uma facadela pelas costas, se eu sentido. Se faz favor, pai, o chapéu. O boné. Ah, bem. Essas luvas. Ah, nem pensem. Ai, não, eu como de luvas. Não, não. A sua mesa está pronta. Obrigado. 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 Alberto, eu não percebo estes gatafunhos. É pá, porque isso é em chinês, não é? Olha para o outro lado da página, vá, que é em português. É em português? É. Então aí já percebo. Agora é mais fácil. Ora, chupa só de vaca. Chupa só de vaca. Tu não dizes que isto quer em português, filho? Eu tenho vaca, é o quê? É espanhol? É português, não é? É
a vaca espanhola, mas chupa só de... Ah, espera, isto deve ser uma parte da vaca que só os chineses é que sabem a parte que é. Chupa só de vaca. Está, está esquisito, isso se escolha. Oh, isto há pouca escolha, nós temos agora, temos aqui, ora, sopa de barbatana de tubarão. Ora, depois temos aqui ninhos, sopa de ninhos de andorinha. Sopa de ninhos de andorinha. Depois há aqui um prato que é aqui, deixa eu ver. Chung-ling-ling-ling. Pai, isso é que era uma coisa que era mesmo ninjinhas, papai. Isso é muito bom, sabe o quê? Ling-ling. Baratas fritas. Ah, baratas fritas. Mas olha, baratas, olha, tem graça que isto é aqui. Um preço nunca mais acaba. Eu nunca vi baratas tão caras. Nós podíamos ganhar alguma coisa com eles. Nós podíamos lhe fornecer as baratas. Há para lá baratas no pátio que nunca mais acaba. Ganhávamos um bom dinheiro, filho. Ganhávamos um... bem, eu vou mais embora, que eu não estou aqui bem, não me sinto aqui. Sente-se, por favor, deixe-te quietinho. Eu faço o pedido, está bem? Posso pedir? Olha, é crepes, é arroz chau-chau. Chau-chau, vou-me embora. Sente-se, por favor, homem, porte-se lá bem, vá lá, é o dia dos seus anos. Que coisa. Quero porco agridoce, é um chop-soy de gambas. Também quero massa com rebentos de bambu e molho de ostras. E... boa! E galinha com amêndoas. Não, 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 olha, nem molho de ostras, nem essa coisa dos rebentos, que eu já estou rebentada. E então a galinha doce com amêndoa, também não quero a galinha de amêndoa. Então o que é que os senhores deviam comer? Olha, eu para mim queria um bitoque com uva cavalo e batatas fritas. Eu posso explicar em chinês. Chinês é comida. É, pai, pare com isso, por favor, pai. A comida chinesa é muito boa, pai. Deixa as coisas comigo. Pai, eu estou a tentar fazer as coisas pelo melhor, não é? Bem, pronto, não... É tudo? É, sim, senhor. Diga é isso. Já agora, traga-me os pauzinhos e a lista dos vinhos. Isto é um dinheiro deitado à rua. É, homem, mas porquê que você está-me a dizer mal de uma comida que você ainda nem sequer experimentou? Epá, a gente não vai comer a mesma coisa que os chineses normais comem. A gente vai comer o melhor que existe. A gente vai comer o que os chefes dos chineses comem. Pois, é do melhor que há. Obrigado. Pai, e o vinho? Com que vinho é que a gente vai acompanhar? Tem que ser vinho branco, não é? Os chineses têm que ser vinho branco. Olha lá, Adão Bucelas. Não, para mim tanto me faz. Assim como assim, eu não vou comer. Eu só vou beber e muito, e muito. Bem, bem, pai, você veja mal o que é que vai fazer. O que é que faz anos? Estou sou eu. Eu faço anos, eu posso beber o vinho que me apetecer e acabou-se e pronto. E acabou. Olha, é um vinho branco, Bucelas, bem fresquinho. Fresquinho. Sim, sim. Quer guardar o seu luva? Quer guardar as minhas luvas? Não, eu guardo as minhas luvas, eu como com as minhas luvas. Não, não. Vai, vai, tchau. Tchau, tchau. Bling, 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 bling. Estás a ver? Não se pode confiar neles, filho. Estás a ver? Eu não sei fazer as minhas luvas desde que entrei aqui no restaurante. Eles querem me tomar as luvas de qualquer maneira. Eles querem... Olha, está a ver? Isso, meu caro amigo. Verifica, verifica a conta. É melhor verificar a conta. Sabe que os chineses não são de confiança, não? Olha, não se importa. Vê ao meu filho que ele percebe muito de chinês. Ele vê se a conta está certa ou não. Não se importa. Importa-se. Mas é que ele percebe. Alberto. Alberto, importa verificar aqui a conta deste senhor. Sabe, eu estou desconfiado que os chinocas não... Sabe que aquele é o meu filho. É verdade. É o Alberto. Sabe que hoje faço anos. É, 70 anos. 70, meu caro amigo. É verdade. E foi por isso que ele me convidou a vir aqui para jantar. Bem, eu não queria vir assim jantar. Estas comidas não me fazem assim muito bem. Em todo caso, cá estou, não é verdade? Olha, até me comprei estas luvas. Gosta? Gosta destas luvas? São pão de porco doce. Pão doce. Não, pão de porco. Custaram 4 contos que ele me ofereceu. São muito bonitas. E o senhor é um velhote cheio de sorte. Sabe que estes chinocas já me quiseram roubar as luvas duas vezes. Duas! Eu já quisesse apenas guardá-las? Não, não, não. Sabe que estas luvas da China valem um dinheirão. Sabe que eles governavam-se durante um ano só com o preço destas luvas. Caríssimos, caríssimos. Mas eu vou lhe dar um conselho, meu caro amigo. Nunca vá a um restaurante chinês de luvas calçadas. Nunca! Obrigado. Vou seguir esse conselho. Com certeza. E agora, se me dá licença... Com certeza, meu caro amigo. A minha senhora, muito parabéns. Boa noite. Muito obrigado a vossa neta, minha senhora. Muito obrigado. Agora digam-me lá, parece ter 70 anos? Não parece, não é? Claro verdade? Que não parece. O senhor está muito bem conservado. Muito obrigado. Boa noite. Obrigado, meu caro amigo, obrigado. Estás a ver, Alberto? Alberto, aquele senhor é muito simpático. Diz que eu estou muito bem conservado, ouviste?
O pai é sempre a mesma coisa, né? É sempre a mesma coisa, eu não posso trazer a lado nenhum. Começa logo a meter conversa com toda a gente. Mas eu só lhe falei do meu aniversário. Então eu não posso estar calado, não. Cuidado, está muito quente. Está quente? Deixa ver. Ai, porra! Porra, até passou a luva, chista! É muito bem feita. Como o senhor não acabou de dizer que estava quente? Então, ótimo, obrigado. Faça favor. Mas não é só uma pinchinha, é cheio, cheio. Para mim é cheio. Tá, obrigado. Mas, agora é para. Agora é para beber. Aquela foi para provar, esta é para beber. Tá, obrigado. Por enquanto está bem assim. Dentro dos pratos! Encher a prato mal lavado, o que é que tu queres que eu te faça? Aqui é os pratos. Isto é para comer? Já a ver se eu tenho jeito para isto. Agora que é um problema. Bem, isto é que é mesmo comida que está uma maravilha, hein? É mais rápido que os meus ouvidos. Bom, né, pai? Pai! Comer isto, Alberto! Eu posso fazer a cala! Se você não para com isso, eu empino estes pauzinhos para o nariz adentro! Eu empino isto! Eu quero dar-lhe uma noite de rumba, quer dizer, uma noite em grande! E você não gosta de nada, você não gosta das pessoas! Olha, sabe uma coisa? Eu também não gosto de velhos jarretas, mesquinhos e maus, me façam gastar uma fortuna em jantares de anos, percebe? Eu não estou aqui para isto! Olha, sabe mais? Você vai acabar por passar o seu jantar de anos sozinho. Não era a primeira vez, filho. Olha, só chover, senhor. É, conta, só chover. Algum problema da comida? Não, a comida está muito boa. A companhia está muito má. Hã? Está aqui o dinheiro para pagar o jantar. Pensa lá. Não venha atrás de mim, Deusinho. Não vou atrás, eu recebi o troco, meu filho. Com licença, desculpa, desculpa, desculpa. Alberto! Alberto! Onde é que está a gabardinha? Que a gente já me roubaram a gabardinha. Mas onde é que tu vais, filho? Eu estou farto, sim. Eu preciso de desaparecer, preciso de andar sozinho. Toma uns trocos. Toma lá, vá lá para o quebra-vilhas. Quando você quiser, toma lá. Eu vou ter que aquela miúda que eu vi lá no bar, que é para ver coisa e tal. Vá lá, vá se enfrascar, lá com os seus amigalhaços do quebra-vilhas. Ah, desculpe lá, eu já estava a descompromisso. Alberto, Alberto, com licença, até já, meu caro amigo, até já. Não, não, a luva vinha. Alberto, Alberto, olha lá, Alberto. Alberto, ouve, meu filho. Alberto, não, não estás embora. Boa noite. E cuidadinho com as luvas! Thank you.
vida está difícil.